salve, minha marrotada! Repetindo de novo, muito obrigado pelos 50 mil. Já tô agradecendo a todos. Vamos ir agora atrás de um parceiro. Vamos ver se nós acha. Ai, ai, gurizes. Reclamando o que, pau no cu? Ah, eu quero passar lá do lado agora. Tem sorte que eu não achei mais, pau no cu. Quer ficar ainda reclamando com o cara e querendo mostrar o dedo meio pro cara ainda? Ah, pro cacete. Tá maluco? Tô ali na minha preferencial ali, que é a minha reta ali, quem tem que parar ele. E quer ficar falando? Ah. Tira o carteiro por quê? Por telefone? Só pode? Não, olha, tem cada um que é, olha, é só por Deus mesmo, tá ligado? Só por Deus, cara. Eles ainda estão na... Ah, fico até sem palavras, que eu fico no ódio.
cara tá no bagulho, fazendo o bagulho certo, andando certinho, o cara vem ali e quer ficar reclamando. Oh, oh, oh. Bem louco, bem louco. Agora tu me diz, aqui tem uma placa de 30 por hora. Porque todo mundo anda 50. A porra de uma faixa que aqui é minha reta. Aí um desgraçado vem de lá pra cá. Até ódio dá de pensar nisso. Até ódio, nossa. É igual aqui, aqui também ninguém respeita, cara, essa reta. Aqui é a preferencial do cara, que é uma avenida. Aí vem esses pau no cu atravessando ali do nada, ali, querendo, como se não tivesse... Ai, ai. Mas é isso, gurizada, vou encerrar esse vídeo por aqui já, já me estressei, tava atrás de um parceiro meu pra ver se eu achava ele por aí, que eu tinha visto ele passando por mim, pra cumprimentar até no vídeo, pá. Mas é isso, não tenho mais o que falar. Vou até encerrar o vídeo pra não falar bobagem sem querer na imagem. Então é isso, valeu, até o próximo vídeo. Foi, gurizada. Só dale, vamos por rumo aos 60, 70 mil. É isso aí. Daqui a pouco nós pegamos a nossa placa de 100 mil.